Bom dia, boa tarde, boa noite, amigos aqui do canal Tá Ligado. Para você que é usuário do aparelho Android, novamente eu estou aqui para apresentar para você um novo dispositivo que é bem funcional e legal para você usar no seu dia a dia. Trata-se desta calculadora que eu estou mostrando para vocês. Ela tem um visual e uma interface bem legal. Os números são grandes, muito útil para pessoas mais idosas ou pessoas que têm dificuldade de visão. Então você pode indicar essa calculadora. Eu vou estar deixando o link dessa calculadora. Ela é uma calculadora bonita, ó, funcional, certo? Tem uma interface bem legal. Você pode, ter um histórico das somas que você fez. Você retoma, ela é customizável, ou seja, você pode mudar essa interface dela se você não gostar. Funciona tanto, né, na vertical quanto na horizontal, os números ainda ficam maiores ainda. E uma coisa que eu achei muito boa, que é uma calculadora bem funcional para você estar em supermercado fazendo compra. Quando são várias compras, você precisa somar. Então você vai somando, ó. Os números vão saindo aí de uma forma grande, praticamente gigante, e facilita muito. Para pessoas que têm problema de visão, essa calculadora é muito boa. Ela é uma calculadora simples, eu sei que tem calculadoras melhores, mas é uma calculadora funcional, tanto pelo design dela, que é muito bonito, você pode alterar e mudar também esse aspecto dela caso você não goste. É só você vir em settings, né, que é as configurações, e aqui você pode mudar o som que você vai ouvir e o modo que ela vai estar te apresentando a interface. De toda forma, é uma calculadora bonita. Eu vou estar deixando aqui no canal o link para você baixar e instalar o aplicativo em seu dispositivo Android, né? Pode ser celular, tablet. Então fica uma boa dica de calculadora que você para usar no dia a dia, que é essa calculadora que eu estou indicando para vocês. Então deixa um abraço a todo mundo. Se você gostou, dê um joinha, se inscreva no canal e até o nosso próximo vídeo tutorial aqui do canal Tá Ligado.